Vocês sabem quando foi inventado o imposto de renda? No mundo? Não. Guerras napoleônicas. Lá na Inglaterra, você tinha o primeiro-ministro Sir William Pitt, o jovem, que tinha que ser jovem pra fazer essa merda. Ele falou, olha, eu vou criar um imposto temporário só sobre ricos e com uma alíquota de apenas 10%. Seria o imposto de renda. Aí teve um outro da Câmara dos Lords, ele falou o seguinte, era o Sir John Sinclair. Ele disse, Sir William Pitt hoje com grande moderação pede só 10% e de maneira temporária. Mas o que vai nos garantir que após essa guerra não vou voltar com esse imposto? Esses 10 não poderão ser 30 ou até mais do que isso. E foi de fato. Acabou a guerra, tiraram o imposto. Depois voltou, outros países começaram a copiar e hoje em dia você tem esse imposto espalhado pelo mundo. E o que era temporário, só 10% apenas sobre ricos, virou permanente, muito mais de 10% sobre todo mundo.